Não joguei Roblox ainda. Nunca jogou. Nunca joguei Roblox. Eu Tá. acho até que eu joguei mais do que eu devia Fortnite. do Mine. Ah, do Mine. Mais do que devia, porque bom, jogamos um pouquinho. Pois é. Muito pouco. Acho que não é bem o jogo que eu, o tipo de jogo que eu Ah, gosto. eu sei. É uma comunidade que, sei lá. Eu não sou um jogador desses de build. É, tanto é que você joga Fortnite sem build. Pois é. Não, É. e tipo, Fallout 4, né? Que foi um dos jogos que me fez voltar a jogar games de maneira geral. Ele tem, né? Você pode buildar lá seu acampamento e tal. Aí, cara, eu pra te falar a verdade, eu sei lá, construí lá uns duas, três coisas, mas eu não tenho paciência. Sim. Aí você vê os caras É. na internet, os caras constroem aqueles palácios. Ah, não. Ah, tu viu lá no servidor mesmo as coisas que os guri faz, né? É. É. Não adianta. Eu mesmo não consigo também. Eu não sou um builder. Eu gosto do estilo sobrevivência. Mas também é gosto. Provavelmente também não é o teu estilo. É. Mas é. Sobrevivência, você fala o quê? Survival, né? É um tipo de jogo, tipo The Forest, tipo, puta, que quais outros jogos são survival assim que eu não lembro. Mas survival é esse estilo de jogo que, ah, se tu procurar no Google tu vai ver vários aí, mas é tipo, Ai. oi, fala. Ai, é. Eu tô Oi. em primeiro. Aê, caramba, eu tô em Eu terceiro. gosto muito. Eu joguei muito quando moleque Resident Evil, né? Eu gosto do estilo de jogo, porque. O do Resident Evil é tipo isso, né? Só que é um survival horror que eles falam, eu acho, né? Survival terror, alguma coisa assim. É, o que eu gosto do Resident Evil é que por mais que ele tenha os jump scare e tal, mas ele tem muito puzzle. Eu É gosto de jogo com sim. puzzle. Ah, sim. Ah, teu tipo Tomb Raider deve gostar pra caramba também. Isso. É. É, mas eu joguei. Ah, puta, quando o Tomb Raider saiu, Ah. eu jogava muito. Hoje eu tenho eles, mas eu nem instalo porque eu sei que se instalar. No life, mas. Esses Tomb Raider mais novo, eles tinham um pouco de survival também, que só que eu quando joguei, por exemplo, ignorei essa parte, que era tu caçar, fazer fogueira, melhorar teu arco, ficar melhorando tuas habilidades de caça, não sei o quê, sabe? Isso era. Ah, meio Só que Red Dead, tipo, né? O Red Dead também te deixa fazer isso, mas no Red Dead é bem light, assim, no Red Dead eu faço, porque eu acho legal, porque ele é numa dose bem pequenininha, assim, só pra dar um tchan no jogo. Eu acho que é perfeita a dosagem do Red Dead. No do Tomb Raider eu lembro que eu só ignorei. Eu falei, ah, mano, quero saber, daí é continuar saindo atirando e fazendo os puzzles e tal. Do Red Dead os caras aceitaram a dosagem de tudo, velho. Meu, o jogo é perfeito. Eu É, o jogo é não consigo muito achar bom, cara. defeito nesse jogo. Tô É quase, hein? Tô muito bom quase. mesmo. Já descobri da doença do Arthur. Já tô bem no finalzinho do jogo. Já tô no 70%, então eu li na internet que o jogo termina entre 70 e 75 mesmo. É, depende do tipo Então. de vida que você levou, é. É, devo estar em 1 ou 2 horas de finalizar o jogo. Tá Vai chegando o fazer grande live hoje, não? momento. Não sei, cara. Talvez. Não sei até quão longe ainda vou com o Gaelzinho no Roblox também. Mostra aí como é que é Roblox. Manda aí. Deixa eu botar pra ti, peraí.